Game Over Squad, o primeiro mangá original. Ah, eu lembro disso aí, cara. Tá, tem mó tempão, né? Do Game Over Squad. 7 minutos. Já começou numa vibe. One Piece, né? One Piece. Hey, Marcelo. Nerd. Tá perdendo o coração, nem começou. O nome dessa atrocidade. Falaram sobre um contágio, isso não é verdade. Sem nem calos, atacado, sem nem piedade. Minha irmã estava doente, a gente tentou de tudo. Meus pais eram médicos e eu só queria salvar o mundo. Meu mundo era tão jovem e o governo mundial assassinou os meus pais, incendiaram o hospital. Cara, a história da maioria dos personagens de One Piece é triste, né, velho? É foda. Armas comemoraram, presenciei um massacre escondido em meio aos corpos. Nossa, a lírica do Rodrigo é muito foda. O voltar dos mortos. Que legal! Um fundo de instrumento, um saxofone, isso? Que gostosinho, Beatty. É calminho. Gostei do ritmo que ele fez, bem calminho, assim, pesado, né? Que combina bastante com a história do personagem. O medo me consumindo mais que minha doença. Watch, primeiro estágio, justiça à venda. Como pude suportar o que tinha uma vida? O amor de mãe, amor de pai, uma vida tranquila. Cara, deve ser um bike, né? Meus amigos, porque não é nem algo que você esperava. Uma criança merece perder a fé pra guerra. Em quais circunstâncias isso seria o melhor pra todos? Quem deveria nos proteger no fim nos jogos loucos? Óbvio, pô, eu sou brasileira, é óbvio que eu sei isso. Quero poder pra destruir o poder de um. Nós estamos tancando isso há tanto tempo. Levantei pra ter a bandeira. Tomei partido que o meu lado hoje é resistência. Bruno, granada, são chamariz, espero que entenda. Tenho mais 3 anos de vida, eu prezarei agora. Sei que digo que quero matar, mas isso é mentira. Porém, se for pra sobreviver, ataco pelas costas. Ah, mas pois é, não tenho força, mais esperto pra atacar de frente. Costa, nasci tem, no mundo de meu vergonha, sonho, era salvar gente. Imploro, não tire de mim o meu sonho. Enquanto eu tiver vida, continuarei lutando. No fim, eu tentei derrotar a única pessoa que me coração. Seus atos eram paleta, me afastar. O monstro real e não sou eu. Essa voz é muito gostosa. Tentei derrotar a única pessoa. Essa voz ficou bonita, hein? Seus atos eram deu um contraste muito legal pra música. Me afastar, o monstro é real. Eu não sou eu. Parece que senti a música no meu coração agora. Da morte, é um beat bom. Demo do meu bem. Salve, me salvei, porque não sei porque me lembrou até um tom de VMZ, tá ligado? Cirurgião da morte. Esse beatzinho é muito gostoso. Salve, essa musiquinha é bem vibezinha. Aí a ficha caiu já. Se passou 2 anos, é. Eu fiquei mais forte e o chumbo ficou mais branco, né? Chumbo branco era uma doença, né? Aí, ó. Não via peguei a trocadilha. Trafalgar de Waterloo, destinado morrer aqui mesmo. Mas você me deu a mão, coração me mostrou segredos. Tá me lembrando muito uma mistura de Emicida com Projota. Achei que não ia conseguir, com a esperança cê veio. Me arrastou pro mar com a fé. Todo mundo na lore de One Piece arrastado pro mar eventualmente, né? Eu querendo ser salvo, no fim nós viramos salvos. Pra minha doença não cura, coração fazendo tudo, tudo. Batimento de coração, olha só, muito eu vi bom, o mundo, velho. O mundo imundo e dói, ter de apostar meu certo e errado. Fruto do diabo atrás da fruta do diabo, queria ter te salvado. Milagre não estar curado e sim levar pra sempre o seu sorriso nas costas estampado. Coração meio... cirurgião da morte. Nossa, esse essa parte demo do meu bem baixinho, bem, só a voz. Fui salve, me salve, tá ligado? Porque não salvaria você também. Cirurgião da morte. Coração, eu me sinto alguém. Fui salve, me salve. Eu só queria te
pessoa também. Adorei essa música, gente. Acho ela tão calminha, gostosinha de escutar, sabe? O Rodrigozinho, velho, fica entre o mainstream e o kick. Eu acho isso muito bom, velho. Ele é um dos poucos que consegue fazer isso aí. Que da hora essa música, cara. Eu adorei muito o ritmo. A letra disso aqui ficou absurda, velho. Projeto completo, edição, tudo. Ó! Oh. Não é querendo insinuar nada, mas Legionário que é Legionário, escuta também no Spotify e nas outras. Feliz com a volta do Sete Minutos, mano. Sai muita música boa. Vilarejo pequeno, Zopico. Minha mãe estava doente. O nariz dela abandonou. Sonhava que ele voltava com a cura pra salvá-la. Ele nos deixou porque a bandeira pirata pro mar o chamou. Os piratas estão vindo. Nunca entendi muito bem o hate no Sop. Tudo bem que ele não é o personagem mais legal, mas é porque ele mente? Por que as pessoas odeiam tanto? Era o que no fundo desejava. Ah, mas era tipo um escape dele, né? Mentir, então. Tudo valia a pena quando eu escutava a sua história dele com a Caia, mano. É muito da hora. De acreditar, mas o barrador é um pirata. Seu nome é Curubi, que nem um puto. Era maneiro, velho. Gostava das garras dele, achava um conceito legal. Ai, mano, na moral. Ah, que legal esse fundo. Cara, essa batida tá na hora, velho. É meio referência, As músicas de pirata que a gente conhece. Nós somos companheiros. E sem as velas nós vamos pelejar. Eu só o nariz dele sobressaindo na tela é maravilhoso. Ela ficou boa, muito boa. Um bravo guerreiro. Um martelão do Zop, grande, mano. Cara, desculpa, mas eu não consigo gostar do Zop, velho. Eu acho ele muito chato. Desculpa, pode me cancelar, mas eu acho ele muito chato, velho. O Zop, ele é o mais foda, mano. Porque ele não tem nada. Não tem fruta do demônio, não tem poderzinho. É só ele, cara. É ele. É o Rock Lee do One Piece. Desculpas, por isso eles acham que eu vou acabar fugindo. Mas tem cara, tô adorando o instrumental dessa música. É quando alguém ri do sonho dos seus amigos. Isso nem amigo, né? Convenhamos. Você decidiu que temos que abandonar o Mary. Ah, eu lembro desse episódio. O Marco morre, né? Não vou abandonar um companheiro e seguir navegando. Se essa decisão do capitão. Na série do Netflix, eles conseguiram deixar ele mais bonzão do que não ficar pra trás. Quem garante que o próximo não vou ser eu? Nossa, doeu essa. Eu me arrepiei. Nossa, essa parte ficou muito boa de ouvir. Eu não sou páreo pra você. Só que se for sobre um companheiro abandonar, posso perder, mas pelo menos eu vou tentar. O importante é tentar sempre. Essa bateria ficou muito boa, velho. No bicho. Do bando do chapéu de palha. Pras mentiras em verdade vou transformar e me tornar. Ah, o Sung King é o alter ego dele, né? Quem é do bando, eu sempre penso do bando. O Zop tem uma evolução muito legal, cara. Um dos melhores personagens de One Piece, mano. Diz que o Zop zoa, assim, que é batendo. Sua alma na jornada, Mary, você sempre será um Mugiwara. Night Hits. Drop Big Bang. What's up for Lucas A.R.T. It's up for Nugget Hits. Bravo guerreiro do mar. Essa compra ficou muito boa. Martelinho mexendo.
É isso, mano. Pô, eu tô muito feliz com a volta dos 7 Minutos, cara. Acho que desde que eles voltaram sai muita música boa. Eu gosto muito do Lucas, ele tem... o cara manja muito, a técnica dele é muito boa. Entre as duas músicas, acho que eu vou na do Zop, porque eu conheço mais, acho o personagem do caralho, a evolução dele é muito legal. Mas as duas muito boas, cara. Então, 7 Minutos, tamo junto, velho. Bom trabalho. As músicas, velho, quando você para pra escutar, tipo assim, eles conseguem botar você na profundidade do anime, tá ligado? Pra quem me conhece, sabe que eu não assisto One Piece. Quer dizer, já assisti metade, mas não consegui dar continuidade. E eu consegui pegar a história toda e a vibe do Zop ficou muito bem retratada. Gostei.